Olá, estamos iniciando esse diálogo aberto, esse encontro marcado que nós temos para falar de temas atuais e temas do seu interesse. Hoje, por exemplo, nós vamos falar de doação de sangue e de medula óssea, um tema importante porque salva vidas. Segundo a Organização Mundial da Saúde, o número de doadores de sangue está abaixo do esperado no Brasil e no mundo. Atualmente, o número de voluntários, de doadores voluntários, é de 1,7% da população mundial. Muito pouco ainda, né? E de acordo com o IMOPA, que é responsável para suprir a demanda de bolsas de sangue dos 218 hospitais do estado do Pará, são coletados diariamente cerca de 250 bolsas de sangue. Além disso, nós vamos falar também sobre medula óssea. Tanta gente tem uma grande fila que espera pelo transplante de medula óssea. Nós queremos trabalhar um pouquinho esses dois temas, doação de sangue e de medula óssea. E a nossa convidada é Jussiara Farias. Ela é gerente de captação do IMOPA. Bem-vinda ao nosso programa. Uma alegria para a gente conversar de um tema tão importante, né, que é salvar vidas. É verdade. Bom, o IMOPA ele tem esse foco, né, essa responsabilidade de trabalhar com o voluntariado. Né? Eu vou tanto para a doação de sangue como para o cadastro para a doação de medula óssea. Então, assim, é um trabalho que ele tem um desafio muito grande. Né? E esse desafio a gente procura, com certeza, fazer com que ele seja um desafio de uma sociedade de uma maneira em geral. O IMOPA é apenas uma instituição, é físico, né? Mas quem constitui essa instituição são os voluntários. Então, todo o trabalho que se faz nesse sentido de a busca da sensibilização realmente para o tema, né? E muito oportuno hoje a nossa conversa, né? Que a gente vai ter, na realidade, esse bate-papo, né? Essa oportunidade de dizer às pessoas que elas podem fazer parte dessa proposta isso. De voluntariado realizando uma doação de sangue. Então, por isso que é importante que você que acompanha o Diálogo Aberto, que acompanha a programação da TV Nazaré, acompanhe agora esse momento, né, sobre... Vamos começar a pergunta base. Quem pode doar sangue, Jussiara? Bom, a princípio, são pessoas que têm a solidariedade no coração, né? Devem ter idade de 16 a 65 anos, quem tem 16, né, deve ir acompanhado dos pais para assinar a autorização, porque são os menores, né, levando o seu documento de identidade original, não pode ser xerox, está bem de saúde, né, esse é um critério assim, fundamental, você realmente não pode estar gripado, tem que ter dormido bem à noite, enfim, você deve estar no seu estado geral, bem tranquilo para fazer essa doação. É exigido também que você tenha um peso a partir de 50 quilos, né, para realizar esse gesto. Bom, ao chegar ao IMOPA, tá, dentro desses critérios, né, você deve ir também alimentado, não pode estar em jejum para doar sangue. Né. Lá você vai preencher uma ficha cadastro, que é o primeiro passo para a doação, né, contendo todos os seus dados. Que as pessoas se atrapalham quando vai fazer exame de sangue, que tem que ir... De jejum, mas para doar sangue é importante ir alimentado. Exatamente. Né? Isso é importante frisar. Muito importante realmente alimentar. Então, você faz essa ficha cadastro, após a ficha cadastro, a segunda etapa é você passar por uma avaliação clínica que você faz lá com o profissional para identificar se você realmente está dentro daqueles critérios que são estabelecidos para ser um doador de sangue. Se tiver tudo ok, lá vão ser avaliado a sua pressão, vai ser avaliada a sua saúde de uma maneira geral, né? Direcionado algumas perguntas para esse candidato, é verificado se ele está com a hemoglobina normal para fazer uma doação e todos esses critérios são identificados. Se tiver tudo ok com ele, né, que a gente espera que sempre esteja, né, a gente já encaminha esse doador para a sala de coleta, que é o local onde ele vai realizar a sua doação de sangue. Então, o gesto de doar sangue, ele leva em média de 5 a 10 minutos, tá? Que é o período que você passa dentro da sala de coleta e doa uma bolsa contendo 450 ml, tá? Então lá você faz a doação dessa bolsa de sangue e vamos coletar mais 4 tubinhos de ensaio, né? Para que nesse tubinho seja feito os exames, tá? Após essa doação, que leva esse período de 5 a 10 minutos, você está liberado com algumas orientações, né? Fez a doação de sangue, manteve um certo repouso. Você também tem direito ao atestado com essa doação pelo menos uma vez ao ano. Você sai esse atestado do IMOPA para apresentar no caso de você ter uma atividade profissional que vai exigir muito esforço. Tá? E aí você precisa desse repouso, então é importante que leve. Tá?
Após essa doação, você já faz um lanche lá no Hemopa, um lanche bastante balanceado pelo nosso serviço de nutrição, para já ir repondo algumas proteínas que também são retiradas juntamente com o sangue. Tá? A partir dali, a gente sempre diz que pronto, você cumpriu, tá? A sua etapa, né? Com certeza, de uma maneira muito segura, é muito consciente. E o seu resultado de exames, que vai ser feito depois no seu sangue, né? Esse resultado de exame você pode ir buscar ao Hemopa, somente você, o doador, pode pegar esse resultado de exame, levando a sua identidade, ou você pode pegar esses exames também pela internet, depois de 30 dias. Tá? Então, esse doador, depois que exercitou esse gesto, ele vai ter essa possibilidade de saber realmente se o sangue dele foi utilizado, se por alguma alteração não pôde ser utilizado, enfim. Ele vai ter, na realidade, esse conforto, tá? Que o Hemopa realmente repassa para esse doador. Tem um acompanhamento, as pessoas sabem, sabem, né, com certeza. Esses que vão. Agora, você falou do Hemopa e do local, né, para as pessoas. Aqui em Belém, tudo bem, mas, por exemplo, em outras cidades daqui do estado do Pará, é possível ou só aqui na capital? Porque quem está nos acompanhando, nós aqui acompanha a programação da TV Nazaré, não somente o estado do Pará, mas também os estados vizinhos da Amazônia. Aí eu quero dizer, no estado do Pará, em outras cidades, como é que é feito esse processo? O Hemopa, ele tem uma rede bastante ampla, né? Nós temos uma cobertura no estado do Pará de, em média, 92%. Então, assim, essa rede, ela abrange Castanhal, Marabá, Tucuruí, Altamira, Redenção, Capanema, né? Abaitetuba. Então, nesses locais, você pode se dirigir e também exercitar esse seu gesto da doação, tá? São unidades regionais e hemonúcleos que recebe os doadores de sangue para aqui, para que eles possam também atender aquela região do entorno. Então, cada hemocentro regional desse, cada hemonúcleo, ele tem uma abrangência muito grande dentro dos nossos estados, nesses nossos municípios, né, nas micro-regiões, para que todo mundo também possa ser atendido com sangue. Isso é interessante, porque as pessoas pensam muitas vezes que é só aqui na capital, mas estão espalhados e as pessoas podem, não é? Você que está nos acompanhando pode procurar um desses locais que a Jussiara falou para fazer a sua doação. Agora, quais são as principais demandas? Que tipo de demanda para esse doador é necessário? Como é a situação atual aqui? Bom, o Hemopa, ele atende essa média de 218 hospitais dentro do estado, né? E assim, a gente tem uma preocupação, na realidade, que é uma preocupação diária, tá? É a preocupação de sempre ter sangue em estoque, tá? De todos os tipos, tá? Para atender toda e qualquer situação, né? Quais são as demandas? Na realidade, nós atendemos sangue para os hospitais, para cirurgias, né? Cirurgias eletivas, cirurgias de médio e grande porte, né? Transplantes, pacientes que precisam do sangue com um medicamento, né? Com uma terapia, aqueles pacientes que são anêmicos, pacientes leucêmicos. Né? No Hemopa, nós temos os próprios hemofílicos, que dependem de transfusão de sangue com um medicamento. Então, assim, a demanda de solicitante, ela é muito grande. E como é que esse pedido chega ao Hemopa? Ele chega ao Hemopa a partir de uma requisição médica, tá? Esse profissional médico, ele avalia a necessidade de uma transfusão nesse paciente para melhoria no seu estado de saúde e a partir daí ele solicita essa bolsa de sangue para o Hemopa para que o Hemopa possa dispor a bolsa de sangue para os hospitais para atender essa demanda. Então, é uma demanda diária, nós recebemos uma média de 300 solicitações de sangue dia. Tá? E assim, o que é importante disso é que as solicitações delas vêm, mas assim, o sangue é um medicamento como outro qualquer, né? E aí a gente diz que a grande desvantagem é que nós não podemos comprar na farmácia. A gente precisa sim que a família, na hora que tem um paciente precisando do sangue, que essa família colabore também, né? Que a família possa ver entre amigos, né? E leve, encaminhe doadores para que o Hemopa possa dar esse atendimento, tá? Que a sociedade sempre se mobilize, gente, porque o que é importante dizer é que todo minuto sempre tem alguém precisando de uma transfusão de sangue para sobreviver, tá? E se sempre tem alguém precisando de uma transfusão, nós também sempre vamos estar precisando de um braço amigo. Nós sempre vamos precisar que alguém estenda o seu braço lá no Hemopa e que realize esse gesto, para que a oferta e a demanda, ela fique equilibrada, né? Nós passamos por alguns períodos que são períodos assim, bastante sazonais e que a gente tem feito muita campanha, né, de cunho educativo, inclusive,
visando buscar esse doador. Período de carnaval, já vamos nos aproximar aí do final do ano, né? Temos um feriado. Períodos que é necessário mais doação. Exatamente. Então, nesses períodos de feriado, nesses períodos grandes de sazonalidade, a gente tem sempre uma redução também de até 30% no número de doadores, porque as pessoas se voltam muito para as programações do feriado, né? E isso para a gente é muito difícil. Então, o EMOPA procura trabalhar de maneira proativa, né? Pedindo para que as pessoas compareçam antes de chegar nos feriados, porque, infelizmente, o paciente não para de adoecer no feriado, ele vai estar lá precisando. E o EMOPA vai precisar, com certeza, ter esse medicamento, né? Que é insubstituível, inclusive, né? Que sangue não substitui, para atender. Então, a gente chama atenção para essa necessidade, né? E conclama, na realidade, a sociedade de uma maneira geral, tá? Para fazer campanhas, né? Para juntar os seus grupos, né? Dentro das suas entidades. Como é que funciona, né? Jussiara, assim, para talvez para o nosso telespectador acompanhar melhor, esse banco de sangue, por exemplo, você falou todo esse processo, então vamos dizer, eu vou, me apresento lá, ou como é que o EMOPA faz para esse banco de sangue seja regularizado, que mantenha um estoque. Queria que você fizesse um histórico um pouquinho desse banco de sangue. Como é que ele funciona? Uhum. Como é que sabe que a necessidade é do sangue AB, por exemplo, ou do sangue A negativo? Eu queria que você dissesse um pouquinho como que funciona esse banco de sangue. Nós temos um estoque, tá? Esse estoque, ele é linkado com o trabalho de captação de doadores do EMOPA. O serviço de captação, ele tem conhecimento diariamente do que está sendo preciso. Vamos supor, o O positivo. O positivo é o sangue mais comum que se tem, né? É um número de pessoas bem maiores. Então, assim, a nossa demanda de solicitação diária maior é do O positivo, tá? Mas nós temos também aqueles sangues que são do tipo negativo, que são considerados sangue raros, tá? Que é importante que o EMOPA tenha um cadastro de doador de clube de sangue raro, tá? Então, as pessoas que, para se cadastrarem para esse clube de doadores, elas devem ir lá, fazer a sua doação e, a partir da sua segunda doação, ir até o nosso serviço social e pedir para ser cadastrada. Então, para que funciona isso? Quando nós temos um paciente precisando desse tipo de sangue, por exemplo, hoje nós estamos precisando do A negativo, do O negativo e do AB negativo. São três tipos de sangue raros, tá? Que nós estamos com dificuldade para atendimento. Então, essas pessoas podem se dirigir até o EMOPA, a gente faz o cadastro. E como é que funciona, né? Funciona assim, quando a gente está com o estoque baixo do tipo de sangue negativo, nós puxamos o nosso clube de doadores raros e começamos a ligar para esses doadores pedindo para que eles venham, que a gente está com o paciente precisando, que o nosso estoque está baixo, precisa formatar um estoque tranquilo, e dessa forma a gente consegue, né? Outra alternativa que o EMOPA tem trabalhado muito são através das nossas campanhas, né? Campanhas com unidade móvel, né? Que a gente considera campanhas externas. Essa campanha com unidade móvel possibilita que a gente vá até os bairros, né, e consiga ficar mais próximo das pessoas e realize as campanhas dentro das instituições, né, empresas, comunidades, enfim, a sociedade de uma maneira em geral, que tem nos atendido bastante. A gente tem recebido bastante solicitação para fazer a campanha de doação de sangue, porque a gente traz esse sangue para o EMOPA, né? Outra alternativa que o EMOPA trabalha para manter esse estoque é através das nossas campanhas estratégicas, que são campanhas que a gente procura fazer em períodos mais sazonais. Agora, nós vamos realizar em novembro, né? A partir do dia 24, já vai ser a nossa campanha em comemoração ao Dia Nacional do Doador Voluntário de Sangue. Dará início 24, com o término no dia 1º de dezembro. Então, é mais uma oportunidade, né? Além de ser um momento que vai ser bastante festivo, porque essa semana a gente procura, com certeza, mais do que nunca, gente, agradecer a participação e a colaboração que toda a sociedade tem destinado à Fundação EMOPA em prol, realmente, dos pacientes. É um trabalho que ele visa essa garantia de atendimento para a saúde da população. Tá? Então, essas são alternativas que a gente utiliza, né? O apoio da mídia, que tem sido assim, fundamental, a mídia como portadora, na realidade, de uma opinião bastante positiva, como formadora de opinião. Hoje nós estamos aqui... Essa sensibilização, né? É importante, sentido, né? As pessoas... Quer dizer, a população cada vez mais está sensibilizada com a questão da doação de órgãos. Mas a gente vai continuar falando no próximo bloco. Você que nos acompanha, a gente vai para o nosso apoio cultural e retorna logo em seguida para continuar conversando com Jussiara Faria sobre doação de órgão e de medula óssea.
Estamos de volta com o Diálogo Aberto, conversando sobre doação de sangue e de medula óssea. A nossa convidada é Jussiara Farias, que é gerente de captação do Hemopa. Você falou aí sobre os vários tipos de sangue. Eu queria que você detalhasse melhor quais são os tipos de sangue existentes e quais são aqueles mais comuns e aqueles mais raros. Os sangues mais comuns são considerados sangues positivos, né? O A positivo, o B positivo, AB positivo e O positivo. Tá? Então, a predominância na nossa população ela é bem maior. Tá? E nós temos os negativos, que a predominância é bem menor, que é o A negativo, B negativo, AB negativo, O negativo, e aí nós incluímos o AB positivo, que também é um sangue mais raro. Então, para quem está nos assistindo, né, que tem esse tipo de sangue, é bom sempre procurar saber quem mais na família também tem. É bom fazer a sua doação na Hemopa e realizar o seu cadastro para que a gente possa acionar e resolver o problema daquele paciente quando chega no hospital, que muitas das vezes é que vai descobrir que tem um sangue negativo e aí existe algum tipo de efeito colateral para o doador? Quem se prontifica a doar, quem vai doar? Porque muitas vezes pode ser que tem muita gente que gostaria de doar, mas fica com aquela preocupação. Será que eu vou ter algum mal-estar? Será que eu vou... Existe algum tipo de efeito colateral? Talvez isso possa tranquilizar e muita gente possa aparecer. É a oportunidade de você que está acompanhando também saber um pouquinho melhor sobre isso, né, Jussiara? Isso. Nós sabemos que ainda existe muito mito, muita desinformação acerca dessa questão da doação de sangue. Mas nós temos a tranquilidade em informar o nosso candidato à doação de sangue que quando ele realiza esse gesto, a única coisa que vai acontecer é a renovação do sangue no seu organismo. Tá? O sangue que você está fazendo, que você está doando naquele momento, através da tua medula está sendo produzido novamente. Então, assim, em 24 horas o organismo repõe a quantidade do sangue que o organismo fez a doação, tá? E as proteínas, que demoram um pouquinho mais, até considerando a alimentação. Tá? Agora, você faz uma doação de sangue, você deve ficar muito tranquilo, né? E até para você poder contar essa experiência mais lá na frente. Então, nós sabemos que existem alguns mitos, né? Tem pessoas que dizem assim, mas eu não posso fazer a doação de sangue porque eu não tenho sangue nem para mim. Né? É interessante isso, mas assim, a gente sabe que existe toda uma avaliação antes de você fazer essa doação e que se a pessoa tiver alguma indicação para anemia, né? Algum problemazinho de saúde, tenha certeza que esse candidato, nesse momento, ele não vai poder fazer a doação. A outra coisa que se diz, mas quem faz uma doação de sangue uma vez tem que fazer sempre, né? Isso não é uma verdade. Se você faz a doação hoje e quiser voltar, o homem quiser voltar a fazer a próxima, daqui a 2 meses ele pode, tá? A mulher faz uma doação hoje, só pode voltar a fazer a próxima daqui a 3 meses, tá? Isso é uma coisa que existe, mas não tem essa coisa de, mas eu vou ter que fazer a doação todos os dias, né? E toda hora o Hemopa vai estar me chamando. Não funciona assim. Você vai precisar respeitar esse intervalo entre uma doação e outra para poder fazer esse seu gesto novamente. Então, assim, é tudo muito tranquilo, tá, gente? A gente sempre pede que a pessoa, ela esteja no seu bem-estar natural, né? Que não fique tensa, né? Que esteja, durma tranquilo à noite, né? Que a sua saúde esteja assim, muito tranquila para você fazer a doação e ter essa experiência de uma maneira positiva, né? Não realmente não vim a causar nenhum tipo, que eu posso colocar, de desajuste na sua saúde. O que impede a doação de sangue? As doenças talvez, já que a gente está esclarecendo a importância da doação de sangue, o que é que impede? Quem não pode realmente doar sangue? Existe uma portaria com assim, infinitos critérios, tá? E aí, o que a gente pode estar colocando mais nesse sentido, que realmente se você não está no seu estado de saúde perfeito, é importante deixar para uma outra oportunidade, tá? E são assim, várias, por exemplo, no caso da hepatite, né? Quem teve hepatite até 10 anos de idade, pode fazer uma doação de sangue, mas se você já teve depois dos 10, você não pode se apresentar como candidato para doação. A dengue, se você teve dengue, a recusa da dengue é o de 1 mês, né, que você teve essa dengue. Quem está gripado, é importante deixar passar esse período de gripe pelo menos uns 15 dias para você fazer a doação. Se você está com alguma proposta de cirurgia, é importante deixar passar essa cirurgia para fazer. Enfim, existe quem é realmente diabético elementos. Pode doar sangue? O diabético que faz uso de insulina, ele não deve fazer a sua doação de sangue, mas de qualquer maneira, o diabético que não usa insulina, ele deve ser avaliado pelo profissional, né, ele deve contar na hora da sua triagem. E existem assim, alguns outros elementos, como a tatuagem, né? Se você fez uma tatuagem recente, você deve deixar passar 1 ano para você poder fazer essa doação de sangue. Enfim, são, assim,
vários elementos. E o importante é se dizer que a triagem para você fazer uma doação de sangue, essa triagem ela é individual, né? Então, assim, é individual, ela é bastante particular. Então, de repente, alguma coisa que eu possa ter na minha saúde pode me levar a fazer uma doação de sangue e outra pessoa não. Por quê? Porque essa avaliação ela foi feita no conjunto. É pessoal, para cada pessoa. Exatamente. É importante. Então, vamos pensar, dizer, por exemplo, né? Assim, tem muita gente nos acompanhando, uhum, e muita gente gostaria de ser doador de sangue, ou quer começar a ser doador de sangue. Como é o procedimento? O que é que ela deve fazer? Ela deve ir ao Hemopa, tá? No horário de 7h30 até às 18h, de segunda a sexta, e aos sábados de 7h30 às 17h, levando o seu documento de identidade, tá? A partir daí, ela vai passar por todas aquelas etapas, tá? Documento de identidade e ir alimentado são os critérios, assim, principais, né, para você fazer essa doação de sangue, e aí considerando também a idade a partir dos 16 anos. Isso daí eu acho que é importante. É. Agora, existe algum risco de contrair, também talvez seja um mito ou uma dúvida que as pessoas têm, de contrair algum tipo de doença, uhum, na doação de sangue? Porque já de vez em quando se fala também dessa questão, né? De pode contrair algum tipo de doença, uhum, na doação de sangue. Queria que você explicasse um pouquinho, até onde é mito, até onde é uma preocupação que precisa ser acompanhada, que precisa ser administrada. Na realidade não é uma preocupação pertinente, tá? Se falando de Fundação Hemopa, todo o critério, tá, gente? Todo o protocolo para se fazer uma doação, tá? Ele é feito dentro do mais controle, assim, do controle mais rigoroso possível que possa se ter dentro da hemoterapia. Então, assim, nós não temos histórico, tá, de pessoas que se contaminaram fazendo uma doação de sangue. Material utilizado é todo descartável, se trabalha dentro dos melhores preceitos de qualidade, inclusive de controle de qualidade. O que a gente sempre pede para o nosso candidato é que no momento da doação de sangue, que é um momento importante, se nesse momento ele tiver dúvida, ele perceber algum gesto, algum procedimento que ele não ache adequado, nesse mesmo momento ele pode realmente se direcionar ao técnico que está fazendo a sua coleta e fazer as perguntas para que não paire nenhuma dúvida, para que ele saia de lá multiplicando esse gesto, que é um gesto realmente, gente, que vai trazer vida, que vai repercutir em vida. Mas, assim, você não tem esse risco de fazer uma contaminação, tá, realizando uma doação de sangue. O que é uma transfusão casada? De vez em quando a gente escuta esse termo de transfusão, uhum, casada. O que que é? Tá. Na realidade, é um tipo de doação. A transfusão casada, ela funciona da seguinte forma, tá? O doador e o paciente, eles precisam ter o mesmo tipo de sangue, tá? Por exemplo, eu sou A negativo e aí eu tô com alguém na minha família que também é A negativo precisando de sangue. Eu posso ir ao Hemopa, tá? Isso tem que ser com 48 horas antes, tá? E me apresentar como uma doadora para fazer uma transfusão casada, tá? Sim. Isso significa que o sangue que eu vou doar vai atender aquele meu paciente que está lá, aquele meu parente. Mas para isso, eu preciso que seja o mesmo tipo de sangue e preciso ter esse tempo de antecedência, tá? Então, a transfusão casada, eu faço a doação, vai atender a pessoa que eu quero, certo, tá? Pode ser um pai, uma mãe, um irmão, alguém mais próximo. Vamos falar agora, já que nós estamos falando de doação, uhum, questão de medula óssea. Eu queria que você explicasse primeiro o que é medula óssea, que muita gente talvez não compreenda, e como é feita essa, uhum, doação. Tá. Bom, o Estado do Pará, ele faz o cadastro para doadores de medula óssea desde 2003, tá? Esse cadastro, ele é um cadastro que ele é nacional e internacional, tá? A sede do Redome, que é o Registro de Doadores de Medula Óssea, ela fica no INCA. Então, assim, aqui no estado nós temos uma média de 92 mil doadores cadastrados. 92, tá? Mil. Com a intenção de futuramente ser doadores de medula óssea. Tá? Então, as pessoas perguntam o que é a medula óssea, né, na realidade. Né? A gente sabe que existe muito mito ainda em relação a isso. Né? Dizem que a medula óssea é um pedaço da coluna, né, que vai mexer aqui na espinha dorsal, né, que vai assim. A gente quer tranquilizar que a medula óssea não é nada disso, tá, gente? A medula óssea, ela é líquida, tá? Fica dentro do nosso osso, né? A gente pode até dizer que é um sangue que fica dentro do osso. E assim, essa medula, ela tem uma utilização para quê, gente? Para o transplante, tá? Em alguns pacientes, quando estão na fila de espera precisando, certo? Então, o que que a gente diz é o seguinte, aqui no estado do Pará, nós temos uma média de 150 pacientes precisando de transplante de medula óssea. 150? Tá? E como é que a gente está trabalhando? Tá?
Esse cadastro que funciona lá no EMOPA, tá? Para que você possa participar desse cadastro de doador de medula óssea, você deve se dirigir até o EMOPA, tá? E deve ter a idade de 18 a 55 anos, tá? Para fazer o cadastro, você deve ir levando o seu documento de identidade. Na mesma hora que você faz o cadastro para doação de sangue, você automaticamente também pode fazer o cadastro para ser um doador de medula óssea, tá? Como o próprio nome diz, é apenas um cadastro, tá? Sim. Você vai preencher lá o seu cadastro e após o preenchimento desse cadastro, você vai coletar uma seringa de 5 ml de sangue. Pronto. A partir desse momento, você já está cadastrado para futuramente ser um doador de medula óssea, tá? Esse seu cadastro, ele é nacional. E como é que vai funcionar, tá? Poxa, mas eu faço meu cadastro e nunca vão me chamar, tá? Aí é que vem a grande probabilidade, né? Qual é essa probabilidade? A gente diz que quando você faz um cadastro, você tem uma probabilidade de 1 para 100 mil no Brasil, tá? De ser compatível com algum paciente. De 1 para 100 mil. É. Tá? Na região, a gente diz que de 1 para 10 mil a probabilidade de você ser compatível com algum paciente. Tá? Então, assim, é uma verdadeira loteria, né? Você conseguir essa compatibilidade, mas é uma loteria que ela pode acontecer. Então, o que, que a gente precisa? Nós precisamos cada vez mais que as pessoas se voluntariem a ser doadores de medula óssea, a se cadastrarem, para que a gente possa também aumentar a chance dos nossos pacientes, principalmente na região norte, de encontrar um doador compatível. Tá? Então, a compatibilidade ela é muito difícil. Quanto maior for o número de doadores, mais fácil de encontrar a pessoa acertada. Exatamente. Isso é fundamental. Depois, talvez, vem essa dúvida em relação, como fala de doação de sangue. Uhum. Doação, existe algum efeito colateral, alguma coisa assim, já que existe tanto mito em relação às pessoas não compreendem muitas vezes o que é a doação de medula óssea. Quem doa tem alguma situação, algum problema? Ou é tranquilo, a pessoa depois faz em poucos minutos, depois vai para casa? Como é que faz o procedimento, tá? Vamos supor que um doador cadastrado aqui no estado do Pará, tá? Seja compatível, foi compatível com algum paciente. Isso já aconteceu aqui no nosso estado, né? Sim. Essa pessoa foi compatível com um paciente que estava em São Paulo. Tá? O Instituto Nacional do Câncer entra em contato com esse doador, tá? Comunica a ele que ele foi compatível com o paciente e faz a pergunta se ele gostaria de ainda ser esse doador. Tá? Esse doador dizendo sim, tá? Ele vai repetir os seus exames, né? Vão ser feitas novas amostras, tá? Para essa compatibilidade e a partir daí o doador vai ser deslocado para o local onde está o paciente. Se o paciente estiver em São Paulo, que lá nós temos centro transplantador para transplante de medula óssea, tá? Esse doador deve ser deslocado do estado do Pará para São Paulo, ele deve ir com um acompanhante, tá? Custeado pelo SUS, não tem nenhum ônus para o doador. E ele vai para encontrar com esse paciente lá em São Paulo, por exemplo, e lá vai ser realizado esse transplante, tá? O doador é internado, tá? Faz o transplante, a retirada da medula, tá? Essa retirada da medula, ela é feita à semelhança como você faz uma doação de sangue, tá, gente? É tranquilo. Tranquila. Tá? É como se estivesse fazendo a doação de sangue, né? E aí é feito de duas maneiras, através de punção venosa e através também do procedimento que a gente chama, né, de aférese. Então, essas são as maneiras de você fazer essa doação. Você faz a doação, com 24 horas esse doador está liberado para voltar para o seu estado de origem, né? No caso, retornar aqui para o estado do Pará. Certo. Nós já tivemos essa experiência, né, de ter alguns doadores aqui do estado do Pará que foram fazer suas doações, né, e que estão aí para contar a história de que tudo é tudo tranquilo. Muito simples e muito tranquilo. Tá? É sempre importante a gente dizer que realmente que a doação da medula óssea, gente, é a doação e a medula ela é líquida, realmente não é pedaço, né, da coluna, não deve trazer nenhum malefício para a saúde desse doador, tá? O que a gente doador tem... pode ser doador mais de uma vez, medula óssea? Pode, tá? Se ele foi compatível hoje e se daqui a 20 dias ele realmente for compatível com outro paciente, ele vai poder fazer novamente essa doação. Por quê? A medula óssea, ela é reposta da mesma forma como é reposto o sangue, né? O sangue, em 24 horas, o organismo repõe depois que você faz uma doação. A medula tem esse período aí de 10 a 15 dias para a reposição, mas repõe do mesmo jeito, tá, gente? Sem nenhuma...
nenhum tipo de alteração para esse paciente. Agora, se a gente faz realmente um pedido, né, para a população do estado do Pará, que também se mobilize para fazer esse cadastro, ir até o EMOPA, se cadastrar. A gente sempre diz que, num primeiro momento, você está cadastrando a intenção. Então, vá ao EMOPA, cadastre a intenção de um dia ser, sim, um doador, de um dia ser compatível com o paciente, porque a única chance de vida desses pacientes que estão na fila de espera de um transplante de medula óssea é exatamente encontrar um doador que seja 100% compatível com o seu HLA, tá, gente? E isso é uma loteria, é uma dificuldade muito grande e, assim, e a esperança que a gente pode dar é aumentando o cadastro de doadores do estado do Pará. Ok, nós vamos fazer mais uma pequena pausa e retornamos logo em seguida. Você que nos acompanha, a gente vai para o Apoio Cultural, depois retorna para o terceiro e último bloco do Diálogo Aberto sobre doação de sangue e de medula óssea. Estamos de volta com o Diálogo Aberto, hoje falando sobre doação de sangue e de medula óssea. E a nossa convidada é Jussiara Farias, que é gerente de captação do EMOPA. Qual é a situação atual de doadores de sangue e de medula óssea aqui no estado do Pará? Eu queria que você fizesse um histórico assim da situação hoje no Pará. Bom, de sangue nós temos uma média de 400 mil doadores cadastrados no estado do Pará, né? Desses 400 mil, a solicitação ela vai para que esses doadores eles sejam doadores mais regulares, né? Esse é o grande problema, né? Que muitas das vezes a pessoa faz apenas uma doação de sangue quando está numa emergência de um familiar seu precisando e não retorna para fazer as próximas. Então, o nosso grande desafio é incentivar doadores de repetição. Tá? E aí procurando não somente incentivar o de repetição, procurando estar incentivando as mulheres também, que podem dar uma grande parcela de contribuição, né? A mulher representa 30% do total de doadores do EMOPA, né? 30% são mulheres. Então, nós precisamos crescer aí nesse nosso número. É claro que nós já viemos de 12%, que é um número bem mais baixo, né? A gente sabe que alguns impedimentos contribuem. O que é que impede mais a doação de sangue da mulher? Existe algum... No geral, no estado, né, a mulher tem a predominância de uma hemoglobina baixa, né? Mulher grávida não pode fazer a doação de sangue, né? Mulher que está amamentando não pode fazer a doação. Então, e sem contar que, claro, que as mulheres sempre têm jornada tripla de trabalho, né? Casa, filho, o próprio trabalho em si. Então, isso dificulta. Mas nós precisamos, sim, contribuir bastante, porque as mulheres podem realizar suas doações de sangue tão bem quanto os homens, né? Então, é importante a mensagem. Ok. Quem são os principais doadores aqui no estado do Pará, doadores de sangue? Existe uma faixa etária? Qual é o perfil desse doador? O nosso doador, ele é jovem, tá? Nessa faixa etária, de 18 a 29 anos, é uma predominância assim, de quase 50%, então a gente pode dizer que são realmente jovens, né? Com um perfil profissional, muitas das vezes autônomos, né? Bastante universitários, tá? E pessoas assim, que repetem suas doações com uma média de 42%. Então, a gente precisa melhorar essa regularidade, né? Que nós possamos ter pelo menos 60% de doadores de repetição, porque isso vai formatar para o banco de sangue uma tranquilidade melhor na hora do paciente vir a precisar de uma transfusão de sangue, porque já são doadores mais habituados, né? Já conhecem todo o processo. Tá? E nós temos aí também uma categoria de doadores esporádicos, que chega uma média de 20%. Então, esse esporádico é aquele que doa uma vez no ano. Tá? Apenas uma vez no ano. Então, se ele se fizer presente duas vezes no ano, ele já vai para a categoria de um doador de repetição e isso vai contribuir muito. Então, a gente sempre procura fazer esse apelo, né? Também pedindo a colaboração daqueles nossos doadores que são do tipo negativo e que já são cadastrados no EMOPA. Qual que está sendo a nossa dificuldade? Tá? Tá sendo em conseguir acionar esses doadores. Por quê? Porque os telefones estão desatualizados e muitas das vezes endereços também. Então, a gente tem essa preocupação de chamar a atenção dos nossos doadores para quando mudar de endereço, mudar o número de telefone, que isso acontece hoje em dia com muita frequência, né? A gente muda de uma facilidade muito grande. Isso tem dificultado o nosso trabalho,
detalhe, porque de 10 doadores que a gente liga, 5 nós não estamos conseguindo contatar. Por quê? Porque o telefone não confere, não é mais o seu telefone. Então, isso seria assim, uma grande colaboração. Tá? Essa atualização do cadastro, quer dizer, dos dados, dos, né? Dados, do isso. E pode ser feito, você que quer atualizar o seu telefone, você pode ligar para o 0800-280-8118, tá? Pode também ligar para o atendimento social do EMOPA e pedir para que você quer que altere o seu cadastro. Tá? Isso vai ser feito e vai contribuir bastante para que a gente possa estreitar essa comunicação que é tão necessária que nós tenhamos com o nosso doador de sangue. Isso é importante. Vamos repetir, você vai estar na sua tela aí, 0800-280-8118. Ou então, outro número do EMOPA é 3224-5048. Assim você entra em contato, quer esclarecer mais alguma dúvida, quer se tornar um doador, é importante. Quais são os principais obstáculos para a doação de sangue aqui no estado do Pará, Jussiara? Na realidade, assim, a gente não considera a questão do obstáculo. Né? O que a gente vê é que o estado do Pará ele cresce muito, Belém, a região metropolitana, cresce muito. E a gente vê que a dificuldade de acesso nós podemos considerar dentro dessa questão. Então, é por isso que o EMOPRA procura trabalhar descentralizando essas coletas através de unidade móvel. Né? E aí a gente faz um pedido, né, para a sociedade em geral. Como é que você pode colaborar, tá? Você que trabalha numa empresa, né, numa comunidade, você pode fazer, encaminhar um ofício para solicitação, para a Fundação EMOPA, né, solicitando a participação do EMOPA numa campanha, num trabalho de sensibilização, né, numa oficina, enfim, para que a gente possa se fazer presente, dessa forma, quem sabe, conseguir fazer uma grande campanha, estimular doadores, né, fazer com que as pessoas conheçam esse processo da doação de sangue e se disponibilizem realmente a ter esse gesto, tá? Mas essa dificuldade do acesso a gente tem procurado diminuir, fazendo as nossas campanhas de doação de sangue nos bairros, né? Procurando descentralizar. Então, para que você possa receber o EMOPA, você precisa sim encaminhar um ofício e fazer essa solicitação para que nós possamos avaliar se é viável ou não e atender, com certeza, o nosso objetivo. Esse trabalho de sensibilização é um trabalho permanente, né? Como é que você nota que existe uma sensibilização maior por parte da população em relação às necessidades e à importância da doação de sangue? Com certeza, né, a Fundação EMOPA já conseguiu avançar bastante no sentido da informação. A gente sempre costuma dizer que no nosso país, na realidade, nunca tivemos grandes guerras, grandes catástrofes, né, que fossem fazer com que as pessoas ficassem mais disponíveis para esse tipo de ação, que é uma ação voluntária. Então, o trabalho que a EMOPA faz, através de projetos, programas, né, desenvolvido pela captação de doadores, eles são programas de educação continuada. Ele visa, por exemplo, você está dentro de uma escola fazendo palestra para aluno, você está dentro de uma empresa participando de uma CIPA, participando de uma CIPAT, através de palestra, né? Participando de oficina com programas de agentes comunitários de saúde. Então, assim, todos os segmentos, eles precisam realmente ser envolvidos, né? Ser abordados, para que a gente vá mudando essa cultura. Né? Então, hoje em dia, a gente já vê muito que é a cultura realmente do conhecimento, tá? Desse processo da doação de sangue. E assim precisamos, claro, crescer bastante na cultura desse desenvolvimento aí no que diz respeito ao cadastro para doação de medula. Né? E aí a gente pode começar dizendo, né, que você, para início, pode fazer o seu cadastro, né? Tá consciente que um dia você pode também ter o mesmo HLA compatível com algum paciente e tirar esse paciente de uma fila, né? De uma fila de espera, né? Que esse tipo de situação só sabe quem está passando e assim, e nós que estamos bem de saúde, né? E aí a gente se inclui, com certeza, podemos contribuir das duas formas. E assim, o que a gente sempre gosta de deixar a mensagem é de que os gestos, tanto para sangue como para o cadastro de medula, são gestos voluntários. Ninguém é obrigado a fazer esse cadastro, ninguém é obrigado a fazer uma doação de sangue. Então, a pessoa precisa realmente conhecer o processo e, a partir daí, se disponibilizar a ajudar o seu próximo, porque isso não é uma ajuda específica, uma ajuda para o EMOPA, não. É uma contribuição que todos nós podemos dar e que pode voltar em serviço para qualquer família, né? Pode voltar em serviço de qualquer situação, porque a instituição ela existe realmente para atender toda e qualquer demanda. É importante porque, como aqui a nossa programação também na TV Nazaré procura evidenciar o valor da vida, a importância da vida, também salva vidas a partir
de doação de sangue, a partir da doação de medula óssea, é fundamental. Isso, se você pode fazer isso, se você tem condições, ou criar, sensibilizar ao redor de você, na tua família, no teu ambiente de trabalho. E essa questão, Jussiara, eu acho que é fundamental também. Muitas vezes as pessoas podem criar uma sensibilização, fazer tipo de campanhas numa empresa, com membros da família, uhum. e acertar com o imóvel, muitas vezes, dependendo do número, até o imóvel pode se deslocar para lá, na unidade móvel. Então, eu queria que você falasse sobre isso, porque muitas às vezes você que está nos acompanhando tem essa possibilidade de juntar, tem uma família grande, muitos filhos, netos, não uhum. sei, pode juntar todo esse pessoal, acertar um dia, liga para o EMOPA e todo o pessoal faz, é uma ação voluntária, mas ao mesmo tempo também de sensibilização, de trabalho em prol do outro, das pessoas que precisam, né? O EMOPA, ele abre aos sábados para exatamente atendimento da comunidade, né? Então, tem sido uma prática bem frequente receber grupos de voluntários, né, que se juntam nas suas ruas, né, nas suas igrejas e que vão ao EMOPA aos sábados para fazer a doação. Sábado é mais tranquilo, o movimento, ele é um movimento mais menor que o da semana, então a gente sugere com certeza o sábado. E se for para fazer o deslocamento, é importante realmente que a pessoa encaminhe o ofício para que o EMOPA avalie essa disponibilidade para ir até esse local, né? Porque nós precisamos realmente ter um número que justifique tá, deslocar toda uma estrutura, né? Porque é uma estrutura grande que a gente precisa levar, e aí precisa justificar ter um número de doadores o suficiente para a gente poder fazer a campanha. Tá? Então, o importante é que tudo é avaliado, né? Se não der para ser uma campanha, de repente é uma palestra, né? É outro tipo de trabalho, mas assim, partindo de uma solicitação, a gente pode estar dando retorno para a comunidade. Vamos movimentar, você também é responsável de crescer esse número de doadores de sangue aqui no estado do Pará, principalmente, como ela dizia, esses tipos mais difíceis, né? A O negativo, A negativo, AB negativo, que são... Vamos falar um pouquinho, antes de terminar o programa, do Dia Nacional do Doador Voluntário de Sangue, que é o dia 24 de novembro. Isso, como é a programação para esse dia 24 e como é a programação do EMOPA agora até o final do ano? Bom, para você que está nos assistindo, né, já pode começar a exercitar esse gesto. A partir do dia 24, nós vamos abrir uma semana de comemoração para esse ser anônimo que tanto contribui no decorrer do ano, que é o doador de sangue, né? Então, essa semana começa no dia 24, você pode ir ao EMOPA, que nós vamos ter uma programação musical, né? É bastante agradável como forma de homenagear esse doador. Isso no sábado, tá? Domingo, o EMOPA fecha. No dia 26, na segunda-feira, tá? Nós vamos realizar uma missa em ação de graças a esse dia especial, né, ao doador. Então, todos estão convidados a participar dessa missa, que será no auditório da Fundação EMOPA. Seguindo a missa, nós teremos assim, um grande parabéns realmente a esse doador, né, com um bolo maravilhoso que a EMOPA mandou preparar também para agraciar, para a festa desses doadores. Tá? E assim, no decorrer da semana, vai ser uma semana assim, bastante agradável, que você pode estar indo, leve sempre mais alguma pessoa para fazer essa doação de sangue, será agraciado com seu brinde de lembrança, né, da doação que fica, de sangue. Onde que vai acontecer tudo isso, a programação da Fundação EMOPA? Tá? O EMOPA fica na Cesedelo Corrêa, 2109. Em média, são 3 quarteirões depois da Praça Batista Campos. Tá? Então, basta você realmente ter essa solidariedade, essa vontade, que você será muito bem acolhida e muito bem-vinda, sempre com aquela consciência de que você pôde colaborar para tirar algum paciente de um leito que esteja precisando de uma transfusão, né? E até mesmo a questão mesmo da medula, quem sabe tirar um paciente de uma fila de espera para fazer um transplante de medula óssea. E a programação daqui até o final do ano, como é, existe uma programação, como a população pode participar mais, já que a gente está nesse, né, nesse ambiente também de conscientização, também de sensibilização sobre o problema, né, não um problema, mas a importância da doação de sangue. O EMOPA vai estar sempre, nesse período, realizando algumas campanhas. Então, assim, as campanhas de doação de sangue que elas acontecem dentro dos bairros, né, é sempre importante consultar o site do EMOPA, né, para que vejam onde é que está o calendário, tá? Porque a cada tempo a gente está no local. Por exemplo, amanhã nós vamos estar lá em Quaraci. No sábado, nós também vamos estar em Quaraci, na Escola SEI,
Tá. É, realizando campanhas de doação de sangue. Então, quem não tem tempo na semana, que tem uma disponibilidade no sábado, você pode ir lá na escola para realizar a sua doação, que vai estar contribuindo muito. E assim, sempre procurando saber, na realidade, que muito a gente divulga alguns tipos de sangue quando a gente está precisando, tá? E aí, por esse período, que geralmente já entra aí o mês de dezembro, a gente sempre trabalha com dificuldade com o sangue do tipo negativo. Então, a vocês que estão nos ouvindo, que tem esse tipo de sangue, seria uma forma de colaborar, sim, no mês de dezembro, se dirigir ao Hemopa e fazer a sua doação de sangue. Ok. Então, a gente agradece a Jussiara. Não sei se ela quer fazer alguma consideração final. Eu acho que foi importante para todo mundo que acompanha a TV Nazaré saber esses dados fundamentais da importância de doar sangue, da importância da medula óssea, que muitas coisas são mitos, que não existe dificuldade, né, em relação à doação de sangue. Deixo uma palavra final para você. Na realidade, a gente queria fazer um convite, né? Esse período agora já é período que se aproxima vestibular. As faculdades estão aí fazendo os seus vestibulares, dando seus resultados, né? Então, a gente queria convidar os jovens, né, para, ao passar no vestibular, que façam um trote solidário, né? Nesse período agora de dezembro, dê um presente para um paciente, né? E esse presente ele pode ser uma doação de sangue. Então, você vai estar agradecendo pela sua aprovação no vestibular, tá? Vai estar fazendo o seu trote solidário e, ao mesmo tempo, vai estar dando um presente para alguém que poderá, nesse período de dezembro, principalmente, estar precisando de uma transfusão de sangue. Então, é estimular os jovens, né? Fazer com que esses jovens também tenham esse conhecimento e essa responsabilidade social, né? Que nós precisamos ter, e já inicia, né, passe por esse período já e chegue na sua vida adulta já bem consciente de que o voluntariado ele pode ser exercido e o jovem ele pode começar a dar esse exemplo através de uma doação de sangue, de um cadastro para doação de medula óssea. Mais uma vez, Jussiara, obrigado pela presença, bom trabalho lá no Hemopa. Você que nos acompanhou, obrigado pela audiência, pela preferência, e vamos sensibilizar toda a nossa família, né, o ambiente de trabalho, o ambiente escolar, isso que ela falava da juventude, trabalhar para que haja mais doação de sangue, que é uma responsabilidade social importante, que você é responsável de trabalhar essa questão da doação de sangue e de medula óssea. Até o próximo programa, obrigado por acompanhar a nossa programação.